Salve galera do meu canal, tudo beleza com vocês? Tá piscando, tá gravando, hein? Estamos aqui na BR-324 com destino a Salvador, Bahia. É, a mina aqui dirigindo a picape, a Mitsubishi, né, L200, da empresa que administra a via aqui, né? Gostou da moto ela. Achou interessante, agora disfarçou, que não tá valendo mais, enfim. Deixa lá. É isso aí, galera. Estamos aqui. Você que está assistindo esse canal pela primeira vez, esse vídeo pela primeira vez, se inscreva no canal. E quando terminar de ver o vídeo, não esquece de deixar aquele like, favorite o vídeo, tá? Você que já é inscrito no canal, não preciso nem pedir, né? Sabe que tem que deixar aquele like, tá? Me ajudar na divulgação do canal aí, para que ele ganhe mais visibilidade, tá certo? Agradeço aos inscritos do canal. Muito obrigado mesmo, pessoal. Valeu por esse voto de confiança. Estamos aqui no rolê, né? Daquele jeito. Aí me perguntam, e aí, Lucas, você tá bem? Ah, bem lembrado. Falei Lucas aqui agora. Pessoal, Bruce é meu apelido, tá certo? Meu nome é Lucas Vilas, tá bom? E aí o Bruce veio com um apelido, tá? E eu utilizo ele, eu sou bem conhecido, principalmente em Salvador, pelo apelido Bruce. Então, deu o nome ao canal assim, tá? Bruce DXJ6 é o meu canal, tá? Aí o pessoal pergunta, Bruce, será que você tá bem aí? Tô ótimo. Como é que não poderia estar bem? Uma estrada dessa, boa pra dirigir, pra pilotar, na verdade. Sem buracos, tá? Sem irregularidades. Poderia ser melhor, né? Se nós tivéssemos aqui umas 4 vias dessas para trafegar, seria ótimo demais, mas não temos, né? São apenas 2, tá? Mas é isso mesmo. Vocês devem estar se perguntando por que é que eu não acelero mais a moto? Bom, pessoal, a moto, eu estou estou respeitando os limites impostos pelo fabricante com relação ao maciamento de motor, tá? Tem gente que diz que isso é besteira, que isso é maluquice, que tem que dar pau na moto. Então faça isso, irmão, com sua moto. Eu tenho amor ao meu dinheiro, tá? E o valor que eu paguei nela, muito caro por sinal. Então, se os engenheiros estudaram anos para poder desenvolver a moto e dizem que deve-se fazer dessa forma, quem sou eu para não agir assim, tá? Então os limites de RPMs, de quilometragem, enfim, tá? Estão sendo respeitados, tá? Estamos levando a moto para fazer a revision, beleza? E quando eu estiver voltando para o interior novamente, poderemos acelerar mais, tá? Porque o manual diz que até ela completar os 1000 km, né? Completando os 1000 km, até completar, eu só posso atingir 5.500 RPMs. E após ultrapassar os 1000 km, né? Chegar a 1.600, eu já posso chegar aos 7.500 ou 7.000 RPMs. 1.000, né? RPMs. Salvo engano, tá? Então, vou estar levando a moto para revisão. Revision! Brincadeira à parte, tá? E quando eu voltar, pegar a estrada de novo, talvez nos próximos vídeos aí, a gente esteja acelerando mais um pouco, né? Talvez, eu acredito que a 7.500 RPMs a gente possa chegar a 150 km/h aí, tá? E é isso, pessoal! Agradeço a companhia de vocês aqui na minha garupa! Não me abandone não, tá? Continue comigo! Agradeço desde já. Nossa.
Tomei um susto agora, não deu pra perceber não. Tinha um desnível na pista. Só que não me liguei mesmo. Acho que vocês perceberam aí na câmera, né? Que o desnível foi realmente bem acentuado, tá? Galera, como é bom pegar a estrada, viu? Vou dizer a vocês. Anteriormente eu só tinha carro, eu nunca tive moto. Essa é a minha primeira moto, tá? E de carro é legal, é. Vai sentadinho, no ar-condicionado, com o som rolando. Que trambolho é esse, rapaz? Vocês viram aquilo que eu vi? A cadeira presa na moto, meu Deus do céu. Que responsabilidade. Só faltava ter alguém sentado ali nela, né? Pra completar, só faltava isso. Aí ia fechar com chave de ouro. Nossa, que resenha essa agora, viu? Esqueci até o que eu tava falando. Ah, lembrei. Então é bom demais, pessoal, pilotar, pegar uma estradinha dessa aqui lisa, poder acelerar, receber a brisa. No roxo não, porque tá com capacete, né? Mas enfim, bacana demais, tá? Pelo amor de Deus, não é Jorge Mateus, tá? Dirija com responsabilidade. Sua vida vale muito, irmão. Ou irmã, né? Bem lembrado. Público feminino, tá? No canal, fazendo sucesso aí. Bastante inscritas, né? No feminino aí. Outra lombada, dessa vez eu vi, tá? Esse desnível dessa vez eu percebi. Agradeço as girls, né? Que estão inscritas no canal aí. Obrigado pelo voto de confiança, tá? Lembrando que breve teremos, tá? Vídeo, tá? Especial de salve pra galera inscrita do canal, beleza? Vamos ser aí, vou falar o nome de cada um. Podem aguardar aí. Aguardem e confiem, tá? Nossa, lombadinha chata essa, viu? Galerinha, estamos chegando ali no pedágio, tá? Vou fazer a chegada no pedágio pra vocês, vou filmar. E aí, vou dar aquele pause no vídeo, tá? Então, como é de lei, né? Deixe seu like no vídeo e nos outros vídeos do canal. Divulgue meu canal. Você que não é inscrito, se inscreva. Não esqueça, tá? Clica aí nesse legalzinho. Não, não é pra baixo não, irmão. É legalzinho pra cima, com o polegar pra cima. Não faça isso não. Há uma coisa importante sobre isso, de dar like. Galera, vocês que dão like negativo, tranquilo, é de se entender, não gostou do vídeo. Mas se não gostou e deu o dislike, bote no comentário lá o que foi que você achou ruim, tá? Porque aí você me ajuda a melhorar. Aí chega lá um cidadão, dá um dislike e pronto, não fala nada. Deixa o comentário, explique porque deu dislike, ó, melhore nisso, faça isso, enfim. Tá, pessoal? Estamos chegando aqui no pedágio. Vou filmar aqui pra vocês a chegada ali na cancela, né? Se assim eu posso falar. E é isso. Será que a gente encontra uma girl bonita aqui? Então talvez a gente encontrou, hein? Já postei o vídeo aí da chegada. Vamos aqui mesmo, toma aqui, vamos aqui mesmo, tá? Será que vamos dar a sorte? Será, será? Oi! Só que não é lá essas coisas não, tá? É isso aí, pessoal.
Bom dia, amiga. Obrigado. É isso aí, pessoal. Vamos dar uma paradinha aqui para nos ajeitarmos, né? Eu acho que aqui tá seguro. Tá tranquilo aqui? Bom, é isso aí. Tá? Não se esquece de deixar o like, tá bom? Valeu, galera. Obrigado pela atenção. Valeu. Fui.